Mas até então entender o que aconteceu, porque o jogador do seu trabalho bastante, a gente sabe disso. Mas independente da expressão do modelo, a gente vê a sua luta tentando estabelecer uma metodologia de trabalho, filosofia, tática, a estratégia do jogo. A gente está vendo que a resposta não está acontecendo, isso deve efetivamente até te deixar mais chateado. A gente está vendo que você jogando as coisas não acontecendo. Como é que a gente pode enxergar esse jogo? Boa noite. Primeiramente, sempre muito está trabalhando, sou jogador de credibilidade, de família, de qualidade também. No dia que a gente vai atacar pelo estado de Santa Cruz e trabalho muito forte para dar para legal ao nosso torcedor, para atingir os objetivos da nossa diretoria, que tem dado todas as condições de trabalho. Eu deixei aqui, não tem nada de reclamar. O que está faltando hoje é uma resposta maior nossa da comissão técnica e dos atletas para que a gente consiga atingir os resultados. Tem que estar transferindo responsabilidade nenhuma. Esse grupo que está aqui é capaz de conseguir uma reação, é capaz de jogar melhor. Foi assim que aconteceu no início da competição. Mas depois, principalmente da volta da Copa América, está acontecendo uma oscilação que nós estamos tentando estancar. Né? Não é um tipo de desculpa aqui não, mas. Principalmente os jogadores que vêm trabalhando, eles têm trabalhado pouco, nós só tivemos. Cheguei aqui na quinta-feira, nós já treinamos o jogo do Bragantino, depois treinamos segunda, terça e quarta, já viajamos para jogar em Recife. Depois de Recife, outra domingo, treinamos na segunda para jogar contra Londrina. Na quarta-feira já viajamos e treinamos quinta para jogar Cuiabá e só fizemos uma atividade para jogar hoje. Né? Então, é um tempo curto para que os jogadores tenham total entendimento daquilo que a gente entende que vai fazer com que o Botafogo se reequilibre novamente e consiga o resultado que vai fazer com que a gente consiga os objetivos. Então tem sido um desafio bastante árduo, a gente tem hoje muito bastante triste, justamente porque a gente não conseguiu o resultado, mas o resultado só vai vir com o bom futebol. Acredito que no primeiro tempo. Nós tivemos uma dificuldade para furar o bloqueio defensivo do Paraná. O Paraná veio com mais um volante, que é o John Douglas, né? E marcando o Botafogo da meio campo para trás. E quando isso acontece, é importante que o torcedor tenha paciência, que não tem como você jogar direto, que a bola vai bater e vai voltar. Então tem que tentar construir o jogo. Concordo que em alguns momentos a gente foi moroso, então o jogador tem um pouquinho mais de velocidade, né? um pouquinho mais de personalidade para a gente tentar um passo mais vertical para furar o bloqueio. Em alguns momentos conseguimos. E a nossa posse de bola, especialmente no primeiro tempo, foi uma posse de bola infértil. Né? O Paraná com menos posse de bola conseguiu ser mais mortal. Teve uma bola ali no pênalti, que foi um erro que nós cometemos, depois teve um cruzamento que o Jenson quase finalizou. E nós tentando trocar a bola, furando de um lado para o outro, mas não sendo agressivo. No segundo tempo você me falou aqui, praticamente nós jogamos 50 minutos, com mais ou menos. Essa sequência de jogos, desgaste, viagem, o Paraná foi inteligente para rodar a bola de um lado para o outro. E uma jogada de cruzamento fez o gol e depois ele administrou. Só agora no final do jogo que ele teve outra situação de um cruzamento também. Tivemos uma bola que o Marlon Freitas atravessou o Renan, que talvez ele pudesse ter empatado no jogo, né? E o jogo poderia ter levado para um caminho diferente, mas não fizemos por merecer não. Fizemos por merecer, acho que temos que melhorar, ter humildade aqui, lamber as feridas. Amanhã pela manhã a gente já se encaminha novamente para Salvador e tentar a reação lá, para que o Botafogo continue no seu objetivo aqui e fazer uma grande série B esse ano. Está tendo tempo de entender tudo isso. Como fazer os caras entender tudo isso? E hoje, você precisa de jogador? Veja bem, talvez eu não estou querendo aqui dizer
que o Rafael não falou isso, né? Mas o que aconteceu ali, ele entrou, quando ele entrou, a gente fez uma duas linhas de quatro, ele, a gente não conseguiu marcar o Botafogo, o Paraná. Né? Não conseguiu pressionar, principalmente, os times ali atrás. Então talvez ele queira, ele pode ter falado nesse sentido aí, né? Mas assim, ó, a gente tem cometido alguns erros. Tem cometido alguns erros hoje. A gente cometeu um lance de pênalti, como eu falei, que foi o que nós cometemos. Depois teve a situação da expulsão que talvez o primeiro cartão amarelo tenha sido precipitado, o segundo não. O Lino segurou o jogador pela camisa, mereceu o segundo cartão amarelo, mas o primeiro foi um pouco precipitado. Teve um lance parecido. Um lance parecido que o jogador do Paraná teve uma falta também que ele não usou o mesmo critério. Mas assim, ó, eu tenho utilizado alguns recursos de audiovisual, de conversa, quanto quem estava aqui de horas de instrução de treinamento, né? A gente tem jogadores que podem tomar em volta as imagens. Tem sido mais isso, assim, mais na base do audiovisual, porque se você for para campo e trabalhar mesmo forte, você acaba, às vezes, gastando a treta, né? Mas não serve de desculpa, não. Nós temos que arrumar recursos, nós temos que ser inteligentes agora. No momento da dificuldade, você tem que ter criatividade. Eu sabia quando eu vinha para cá nessa sequência de jogos, eu sabia que teria que continuar trabalhando, então não tem que estar reclamando não. Né? Só estou falando de um fato, como fato, né? Não falei isso quando nós ganhamos aqui de Londrina. Nós ganhamos o jogo de Londrina aqui, fizemos um bom jogo. Só que a equipe ela tá oscilando. E principalmente ela oscila. Você vê, veja bem, ele estava fazendo um jogo equilibrado com o Paraná e teve um lance ali com o Paraná, teve o pênalti, depois a equipe desequilibra, o torcedor começa a pegar um pouquinho o pé, o jogador fica impaciente. Então, além de restabelecer equilíbrio técnico e tático, nós temos que resgatar a confiança que a equipe tinha. Né? Então, esse está sendo um grande desafio. Então a gente está conversando agora com o atleta. São esses atletas aqui que vão resgatar o Botafogo, vão colocar ele novamente no caminho. E sobre reforço aqui, não vou falar porque seria uma tremenda covardia da minha parte. Eu tenho que. O maior reforço dos jogadores estão lá no vestiário, são jogadores que foram relacionados. E é com esses jogadores que nós vamos, na sexta-feira, lá contra a Vitória, tentar uma vitória para que a gente possa no dia visitar, como eu falei. E na sequência, começar bem o segundo turno, né, da competição. Porque agora nós vamos ter, sendo estrangulados nos próximos seis jogos. São dois jogos fora e quatro jogos aqui em Ribeirão Preto. Então, nós temos que pontuar mais em casa. É uma equipe que quer fazer uma boa campanha na Série B, ela tem que ser um bom mandante. A gente não tem sido um bom mandante, conseguimos duas vitórias contra o Oeste e Londrina, não estamos a perder hoje. Nós temos que ser mais constantes, né? E esse que nós estamos buscando também. Para você, você não quer falar em contratação, para talvez não desagregar o grupo, mas não posso deixar de perguntar. O Botafogo no meio campo só tinha um volante. Essa tá sendo a sua realmente maior necessidade? A situação é mais delicada do que você pensava quando você chegou aqui no Botafogo? Hoje um volante que é o Pablo? Só tinha um volante no meio campo do Botafogo. Só o Pablo. Assim, uma eventualidade, a gente vai adaptando alguns atletas. Tem o Didi. O Didi trabalhou comigo. Em 2013, o Didi também faz um volante também, ele consegue fazer uma função de volante. Eu gosto de estar trabalhando com jogadores versáteis, né? O João até teve um problema com uma pancada que ele tomou na cabeça. Primeiro foi uma virose, ele tomou uma pancada na cabeça que impossibilitou ele ser relacionado para esse jogo. Talvez ele vá para esse jogo agora de. Amanhã vai ser feito uma revisão médica para ver se o João vai ter condição. E essa questão, assim, eu gosto de conversar internamente. É porque eu gosto de responder. O que eu quero é o seguinte, que o torcedor entenda, que o povo de Ribeirão Preto entenda, né? É que a Série B é uma Série B bastante equilibrada. Faz bastante tempo que o Botafogo não disputa uma Série B do Campeonato Brasileiro. Também não é disputa também, né? E a diretoria está dando todas as condições de trabalho. Então a gente está conversando. Eu não posso chegar aqui. Com esse pouco tempo de trabalho, está indicando 4, 5 jogadores, daqui a pouco a solução está aqui em casa, né? Então eu tenho que ver os atletas primeiro. Mas eu volto a dizer, estamos trabalhando muito forte, comprometimento não está faltando, esforço de ninguém para que a gente possa voltar a fazer aquela campanha de início, que foi, não seria daquele jeito, né? Foram 6 jogos e 5 vitórias, mas nós temos que voltar a ser constantes e fazer uma campanha mais equilibrada para que a gente possa colocar o Botafogo no caminho novamente.
Emerson, como você viu a reação da torcida para o primeiro tempo? Quando o Botafogo foi dar uma bola para os zagueiros, que você já sabe, até mostrando a sua insatisfação quando o Botafogo foi o pênalti e ele era na saída, reprovando totalmente a atuação da equipe. O torcedor ele enxerga o jogo, o torcedor do Botafogo que é um torcedor inteligente, mas assim, ó, não tem como você furar um bloqueio com ligação às vezes direta, né, pegando ele direto, então tem que ser trabalhada a bola. Então no nosso treinamento a gente está implementando isso aí. Hoje quem fica livre para fazer a saída de bola são os zagueiros, os outros estão todos encaixados. O adversário encaixa no ponta, encaixa no ponta, encaixa, tem três jogadores no meio, então tem um trabalho 4-3-1, há um encaixe de marcação no meio, e tem os laterais que são marcados pelos pontos adversários, né? Então, os zagueiros é que ficam livres para construir o jogo. O que está faltando é a gente progredir um pouco com a bola e ter um passo um pouco mais vertical, verticalizar um pouquinho mais o jogo. Volto a dizer, e repito aqui, no começo do jogo a gente conseguiu fazer isso aí. Só que a partir do momento que você erra uma jogada, outra jogada, já vem às vezes o apuro do torcedor e o jogador perde a confiança e começa uma transferência de responsabilidade. Jogar para trás, jogar para o lado, jogar para trás, jogar para o lado. Então, eu estou encorajando os atletas, né, para que a gente seja mais corajoso, tenha um pouco mais de personalidade, seja um pouco mais agressivo, principalmente aqui nos jogos em casa, porque dentro de cada um propõe o jogo. O Londrina fez isso com a gente, deu a bola para nós antes do 0-0, deu a bola para nós. Depois, quando nós estávamos com o placar, ele foi ser um pouquinho mais de trás. O Cuiabá também, né? Até no 0-0, ele estava sendo um pouco mais agressivo. Depois, o primeiro gol deu a bola para a gente. Então, tem que haver essa saída do zagueiro. Então, a gente está tentando construir isso aí. Só que, às vezes, eu concordo às vezes, com o torcedor. Fica um pouco moroso, fica um pouco lento na saída. Né? E o adversário ele consegue fechar os espaços. E a gente fica muito burocrático, né? Jogando lateral, zagueiro, zagueiro, ponto lateral, zagueiro de novo, ponto zagueiro, e às vezes cria um pouquinho de tranquilidade para o torcedor. Mas nós vamos melhorar, é isso que eu posso dizer. Não tenho aqui que pedir paciência para o torcedor, não. O torcedor do Botafogo veio, agradeceu o torcedor que veio, colaborou com a gente. No final do jogo tentou nos incentivar para que a gente conseguisse a reação final. E cabe a nós aqui dizer que nós vamos trabalhar muito para melhorar. Boa noite. A gente já percebeu nesse pouco tempo que você é muito estudioso, é muito estrategista. O que você, nesse final de primeiro turno, tem como objetivo para o segundo turno? Pensando em matemática, pensando em organização do evento? É assim, hoje eu estava na palestra e encerrei com os jogadores. E passei um vídeo do Amir Klink, que ele fala de um barco, né, que a filha dele pediu para levantar, e ele, não, você não vai levantar, senão que você vai morrer lá, você não sabe, navegar com o meu barco, e você vai construir o seu barco, porque às vezes a juventude, nós aqui, a gente já está pensando em acesso, sem antes construir um caminho, né? Então, começou nas 5 rodadas, já pensa acesso, mas depois você tem mais 23 rodadas onde você vai oscilar, então você precisa construir um caminho consistente, né? E a nossa campanha não tem sido consistente. Então, é isso que eu venho dizer para os atletas. Então, não adianta agora a gente estar falando acesso, tem que falar de jogo a jogo, vencer, trabalhar para vencer a vitória, depois voltar a vencer em casa, fazer uma campanha constante em casa, né? Voltar a ser um bom visitante que o Botafogo foi. Se não me engano, a gente só estava atrás de duas ou três equipes, como uma meta, a gente tinha 14 pontos somados fora de Ribeirão Preto, né? Então é um mundo legal. E se nós voltarmos a ser um bom mandante e formos constantes aqui em Ribeirão Preto, nós vamos conseguir brigar lá em cima e quem sabe até conseguir uma das 4 vagas. Né? Agora a palavra que eu tenho para falar para você aqui, para o torcedor, é que a gente está buscando equilíbrio. Buscando equilíbrio, nós precisamos finalizar mais a gol, precisamos ser mais agressivos, principalmente no último terço ali no campo, né, na intermediária adversária. Precisamos parar de tomar gol. Se vocês pegarem o meu histórico aqui, fico chateado pra caramba, porque em 2014 com o Joinville nós tivemos a melhor defesa da competição, com o Vila Nova nas duas últimas edições, se você for buscar, ficou entre a quarta e a quinta melhor defesa do campeonato também. Eu acredito muito nisso aí, né, que uma defesa consistente ela vai te dar confiança para que você possa atacar com tranquilidade. E
também ter uma marcação forte na frente com os quatro jogadores que estão lá na frente, que hoje foi Nadson, Renan, Murilo e Júlio César, eles pressionarem um pouquinho mais, os nossos volantes construir um pouquinho mais jogo. Então eu tenho como metodologia o seguinte: a partir do momento que nós temos a bola, o nosso goleiro ele tem que participar da construção do jogo. A partir do momento que a gente perde, o Renan, que é o centroavante, e o Nadson tem que participar da marcação também. Então nós não estamos conseguindo esse equilíbrio, não. Não estamos conseguindo, em alguns momentos a gente consegue, depois a equipe ela se desconcentra um pouquinho, perde um pouco a confiança, então é esse o meu grande desafio. Então estou trabalhando muito forte e volto a dizer, não adianta eu estar apontando dedo para um para outro, não. É dar moral para os atletas, amanhã trabalhar. É o trabalho de formiguinha, infelizmente. Não, o sucesso não vem na frente do trabalho. Então é trabalhar depois para a gente conseguir o sucesso. Não fama. Fama é uma coisa momentânea. A gente quer sucesso, é uma coisa constante. Emerson, projetando o próximo jogo, né? Já está aí, não dá tempo de fazer muita coisa. Eu lembrei da dona Albertina, minha avó, que quando a gente estava resfriado, ela falava, leva a blusa. Vai estar calor, vó. Leva, pode esfriar. Então, quando a coisa não está boa, caldo de galinha, cautela, nunca fizer mal ninguém. De repente pode mudar a forma de jogar, perder um líder, botar mais um volante, sei lá, tentar fazer alguma coisa diferente para não ser derrotado lá. Olha, mas estou pensando em ir lá e se deu outra mãe. Estava pensando lá e vencer o jogo. O passamento do Murilo tem que analisar a questão física dos atletas também. Olha só, às vezes as pessoas pensam que os atletas eles são feitos de cimento e de concreto e de ferro. Né? Os jogadores têm músculo, têm um tempo, alguns recuperam um pouco mais rápido do que os outros. Por isso que acontece às vezes. E o torcedor, às vezes, alguns setores da imprensa não entendem, e o treinador, quando começa essa maratona de um jogo para outro, ele tocar 3, 4 peças, aí, como é que vai pegar entrosamento? Mas eu não posso botar um jogador que não tem condições físicas ideais para jogar. Você vê o Paraná, uma equipe intensa, uma equipe jovem, que tem muita velocidade, então você tem que estar forte fisicamente também. Não é só jogar com a bola, você tem que tirar a bola do adversário. Você viu, não tivemos a força para tirar a bola do adversário do Paraná no segundo tempo, né? Então eu vou ter que ver amanhã, a gente sentar, conversar com o departamento físico, conversar com o Emerson Bruno, fazer os exames ali, né, de secar, ver também o departamento médico se não tem nenhum problema de lesão. E o que eu posso dizer é o seguinte: nós vamos levar uma equipe forte para Salvador. Vitória ele vem com uma recuperação, uma equipe que está acostumada a brigar lá pelo G4, então está vindo num trabalho de recuperação, assim como a América. E vai ser um jogo difícil, e para que a gente possa conseguir uma vitória, um resultado positivo lá, mas vamos ter que ter uma equipe bastante intensa, uma equipe com saúde, né, com saúde física, para que a gente possa ser combativo, ser agressivo, equilibrar o jogo com vitória, jogar, não só se defender também, porque a tendência é a vitória partir para cima, mas não podemos ficar tão acuados. Né? Então é mais ou menos por aí, que a gente vai trabalhar amanhã no grupo treinamento que fazendo quinta-feira em Salvador, para que na sexta-feira a gente possa colocar novamente as coisas no treino, conseguir uma vitória e voltar reabilitado lá de Salvador. Se você perdeu o Murilo aí com suspensão, mas logo depois também o Nadson, a bolsa também se cansante, você precisava mexer também. Esse elenco, esse setor de criação, esse setor de meia, tanto meio armador quanto meio atacante, você praticamente só tem o Murilo e o Nadson. Você vê necessidade de jogador nessa situação, então você vê que o elenco. Jogadores que possam suprir essa situação da armação da equipe do Botafogo. Desculpa, seu nome? Marcos Andrés. Marcos, eu acho que vocês vão me conhecer, jamais eu vou estar expondo o meu grupo a partir do momento que eu falo, né? Que a gente está procurando, eu estou expondo o grupo aqui. Então, isso é conversado internamente, peço desculpa para vocês. Começar, dentro do elenco você vê essa como suprir essa ausência ou você não vê carência? Não, eu estou te falando, se eu falar que eu vejo carência, então é conversado internamente, eu não gosto de tá falando aqui, até de estar expondo o jogador individualmente. Eu sou comandante, eu sabia do grupo, assim, eu vou contar um pouquinho rapidamente aqui. Quando eu recebo um convite para trabalhar na equipe, eu olho tudo, eu não só olho, às vezes, a questão financeira, a última coisa que
eu não sou apegado a questões materiais, a questão de... É importante o dinheiro, logicamente é importante, mas eu sou muito apegado à estrutura de trabalho, ao projeto que o Botafogo tem, que foi apresentado. Eu sabia e conheço, quando eu falo assim conheço, você vai conhecer no dia a dia, né? Por nome, eu conhecia todos os atletas, tirando o menino da base, Léo Gregório, Gustavo, e Doutor, que eu não conhecia, mas... É, pô, Murilo, Murilo foi base do Goiás, que trabalhei no Vila Nova, né? Jogou pela Paulista, pelo Novo Horizontino, Natos, que conhece no Paraná Clube, que eu já enfrentei, Enan, teve lá no Figueirense, trabalhei com o Red Bull, Rafael trabalhou comigo no Joinville, no Havaí, enfim, eu conhecia o Lucas, foi meu atleta de base do Figueirense, Lucas Mendes conhecia, enfim, todos os atletas eu conhecia.